Volta. Volta. Na volta de sua casa tem seu planta. Na volta de sua casa tem seu planta. Bem para volta de 5 horas. Bem para volta de 5 horas. Are you planning a trip to the Cape Verde Islands? Or would you like to learn to speak with friends and family from Cape Verde? If so, subscribe to our YouTube channel and visit our website at www.learncabuverdianu.com.